Os próximos capítulos da novela Terra Prometida terão fortes emoções com a queda das Josué e Aruna decidem se casar após queda das muralhas, mas Leia promete separá-los muralhas de Jericó, momento que culminará no povo hebreu liderado por Josué finalmente conquistando Jericó, após seguirem as orientações dadas por Deus. Acredito que a passagem bíblica da queda das muralhas de Jericó, além de descrever um momento histórico, contém um forte simbolismo. Na minha opinião, as muralhas são uma representação dos obstáculos, dificuldades e desafios que todos encontramos em nossas vidas, conta Renato Modesto, que assina a atual novela bíblica da emissora de Edir Macedo. Para o novelista, os obstáculos podem ser superados, desde que mantenhamos a coragem, aliada à perseverança e fé, que é a mensagem que ele tem procurado passar através da novela Terra Prometida, que substituiu os sucessos Dez Mandamentos. Renato Modesto também promete grande produção ao longo da queda das muralhas, com direito a muitos efeitos especiais e cenas de batalha. Esses momentos começarão a ser exibidos na história a partir da próxima segunda-feira, dia 17 de outubro, logo depois de Escrava Mãe. A queda das muralhas culmina nos hebreus invadindo o palácio de Marek Kalezi, e ele se recusa a deixar o trono, mas é arrastado pela esposa para fora do local. Como ele insiste em não perceber o que está acontecendo, Kalezi senta a mão em sua cara, visando com que perceba que o reinado chegou ao fim. Ela pede que Marek se esconda, pois quer negociar com os hebreus sem que ele atrapalhe. A mulher tenta comprar Josué e Caleb com ouro, mas eles recusam. Enquanto ela conversa com Josué, Marek sai do local em que se esconde feito um louco e corre em direção a Josué, tentando atacá-lo. Sem sorte, Marek é morto por Josué, que lhe enfia a espada. Desesperada com a situação, Kalezi mostra-se louca e começa a rir na beirada do tanque de serpentes. A rainha leva uma flechada de Zaqueu, que a derruba no tanque e é devorada pelas cobras. Então, os hebreus vibram com a conquista de Jericó, agora destruída e sem seus reis. Bem-vindo ao canal Resumo e Novela. Quer ficar por dentro dos próximos capítulos da sua novela? Após inscrever-se aqui, clique nessa engrenagem. Marque esse quadrado. E clique em salvar. Ajude a crescer nosso canal dando um like e clicando na joinha. Acesse nosso site clicando aqui no link da descrição. Aqui você verá melhor todas as postagens do canal. Se quiser, baixe nosso aplicativo para Android. Siga nosso site clicando aqui.